Resultados da sexta rodada do fim de semana de carnaval. O Santo André perdeu em casa para a Linense por 2-0. No Allianz Parque, o Palmeiras goleou a Ferroviária de Araraquara por 4-1. Já o Red Bull de Campinas foi até Sorocaba e perdeu para o São Bento por 1-0. Na Vila Belmiro, o Santos se reabilitou dos últimos resultados ao bater o Botafogo de Ribeirão Preto por 2-0. Outro reabilitado no fim de semana é o Osasco Aldax, que goleou o Ituano por 3-0. Novo Horizontino e São Paulo empataram em 2-2. O Mirassol perdeu aí para o Corinthians por 3-2. E a Ponte Preta, no Moisés Ucarelli em Campinas, venceu o São Bernardo por 1-0. A classificação após 6 rodadas está assim. No grupo A, o líder é o Corinthians, 15 pontos, segundo o Ituano com 8, terceiro o Botafogo com 7, quarto o São Bernardo com 6. Pelo grupo B, o líder é o São Paulo com 11 pontos, segundo vem a Linense com 7, terceiro é o Red Bull Brasil com 5, quarto a Ferroviária com 5. A Ferroviária está em vermelho porque estaria rebaixado se o campeonato acabasse hoje. Já pelo grupo C, o líder é o Palmeiras com 12 pontos, segundo o Novo Horizontino com 7, terceiro o Santo André com 6, em quarto o São Bento aí também em vermelhinho porque estaria rebaixado se o campeonato acabasse hoje. Pelo grupo D, o líder é o surpreendente Mirassol com 13 pontos, segundo vem a Ponte Preta com 11, terceiro o Santos com 10, quarto o Osasco Aldax com 7 pontos. A abertura da sétima rodada acontece na próxima sexta-feira, às 7 horas da noite, em Ribeirão Preto, tem Botafogo e Mirassol. Às 9 horas da noite, no Moisés Lucarelli, em Campinas, o Red Bull Brasil recebe o poderoso Palmeiras. A rodada segue no sábado, às 4 horas da tarde, em Lins, tem Linense e Novo Horizontino. Na Arena Corinthians, tem o clássico entre Corinthians e Santos. Às 6h30 é a vez de São Bernardo e Osasco Aldax. No domingo, às 4 horas da tarde, no Morumbi, tem São Paulo e Santo André. Às 7 horas da noite, a Ponte Preta vai até Itu enfrentar o Ituano. E na segunda-feira, o jogo dos desesperados contra o rebaixamento em Araraquara tem Ferroviária e São Bento.